Beleza, gurizada. Temos o carro carregado aí, ó. Carradão, bag, polietileno. Um caradão da porra, moço. Bagzão bem altão. Vai. Alguém sabe o que ele tá escrito, né? Fabricado na China. Armado em China. Tem um Corona, cara. Um Corona. Você tá doido, moço. Agora é só amarrar. E logo mais acelerar, né? Hoje vai ter live. Tomar um banho. Só por um banho. Tu é doido. E como é que tô morrendo de fome? Beleza, rapaziada? Tem um carro vazio com a nota na mão. Agora é só em busca de uma carrada. O mareamento ali não fica aceso. Vamos ver. Se der um tapinha, ele volta. Ó, viu? É na base do tapa, moço. Você tá doido. Funfando. Bitrenzão, petrão aqui, ó. Pretão. Certo que ele não quis descarregar daí, né? Descarregamos na frente dele. Porque ele chegou primeiro que nós aqui. E aí vamos. Nem sei pra onde é que nós vai agora. O gordão vai pagar um café. Abre aí pra eu, moço. O caralho. Vai pagar o café aonde? Aonde? É, eu quero café. Tu não fez nada hoje. Eu desamarrei tudo, guardei tudo as lonas, cinta, catraca, tudo. Você e tu. Você sabe por quê? Por quê? Porque eu dei uma caixinha boa pro chapa. Ah, mas quem era chapa? O chapa era eu por nada. Chapa? É. Você não é chapa. Não, eu sou um motorista particular, é diferente. Você é o Yutuba. Eu sou o Severino Quebra-Galho. Vai pagar o café onde? Eu tô só pagando café. Eu acho que eu vou passar ali na casa da Rita. Na Rita, tá? Mais um café pra nós. O Daniel fica louco. Vamos tomar café. Ô, Daniel, pega e fala, avisa a Rita, eu quero comer pão com ovo, só que ovo com queijo. Não vem passado, não gosto de ovo mole. Não, é, tem que ser. E você quer e o quê? E um pãozinho novinho, né? É, e quero dois pão com manteiga e um copo de café com leite. Ó, viu, ó? Esse aí é o cardápio, Daniel. Passa pra Rita. E ó, tem um encostadinho aqui pra carregar. O Marcão tá lá dentro, não dá de ver ele. Carregar eu, nós e o Dariel. O Dari Dari. O homem da bunda é mais grande do que isso. Vamos ver se ele vai descer. Não vai descer, vai ficar dentro do caminhão, viado. Gordão. Vamos pegar no pé dele. Ô, viado! Ô, viado! Me mostre a bunda, viado. Me mostre a bunda. Eu vou botar a fotinha da bunda tua na coisa. De novo? Não, no YouTube agora. No YouTube não botei. Não vai, não? Assim. Não. Vou confiscar aqui a escanha pra ver. Cheio de cigarro. Claro que é. Cheio de cigarro, tem tua boca. Aí, ó, te virou cabide agora? Boné. Já foi. O meu tá batido. Fica vendo que trabalha. O meu tá batido. Daí eu tenho que cuidar. O pai falou pra mim cuidar dos outros. É mesmo? Aí, ó. Cigarro jogado. E da próxima vez eu compro de melancia, que eu gosto de melancia. Eu não sei, eu não percebo essa bala. De cereja é ruim. Ó, tem 10 anos, ó. Já dá pra comprar um cigarro. É 20. Tava 20? Comprando. Ó. 30, na verdade. Ó, daí, tava comprando 3 carteiras. Ó. Tem que tirar a banana por dentro ali, velho. Você viu aí que tá? Aqui. Meu Deus, nego. Me acabou com a banana, nego, por dentro.
Nossa, né? Lava só as beiradas, arrumei e não lavou. Esse Daniel é bem do relaxado, né, cara? Coitado. Tu é doido. Que respingou preto aqui? Aí. Traço preta. Esse bicho. É, o pretinho dele, eu acho. Uhum. Tu é doido. Já fosse melhorzinho, hein, Daria? Tu viu esse teu pretinho e acabou com a badana lá por dentro? É? Teu pretinho acabou com a badana por dentro lá? Só lavar. Esse pretinho é esse. Sextou, pai. Bata painho, mano. Terminei essa bosta aqui. Aí, ó. Eu vim. Ai, desconectar. Eu vim de Vorbo e tô voltando de Scania. Eu tô. Eu tive que amarrar o Scania, o Vorbo. Amarrei sozinho, porque o Márcio me ajudou a puxar uma porta. E agora tem que ajudar esse bobaião aí, ó. Não, tô virado chapa. Não, não, baixei de categoria. Virei de motorista pra chapa. Só porque eu fico brincando, eu brincando de bate-bate com os caras. Ah, tá ligado? Ah, não, olha, tu é doido. Vai, pai! O espírito de morcequeiro não termina. Não termina nunca, né? Tu é louco, cara. Não sei. Olha o estado. Só sei que eu quero o café. Tem um açaí. Chapa? Vamos. Hã? Açaí. Açaí? Açaí, vamos sair, vamos embora. Quero café, jovem. Café. Minha diária é 120 reais. Vai pagar a diária. Ah. Opa! Quem é? Hã? Hein? Oh! Quem é, Bodete? Eu vou buzinar pra Bodete. Ó, tem um quebra-mola. Vai ser o dedo já? Hã? Pra passar o fio de laranja. Por quê? Eu tô com vergonha. Vergonha? Ah, eu vejo vergonha. Pra mostrar a bunda não tem vergonha, né? É. Mostrar a Bodete. Ô, espanheiro. Vai, buzina. Ô, Bodete, meu Deus. Tá, deu. Não, tava ali. Vamos pra casa da Ali agora. Tchau, logo. Virando. Hã? Virando, quem é Lelê? Logo mais teremos lives ao vivo.